Comece a receita triturando uma cebola pequena e um dente de alho. Em seguida, adicione duas tiras de bacon. Aqui, gente, eu vou usar carne de patinho macia. Eu tenho aqui 1/2 quilo de carne, tá? A gente vai adicionar essa mistura. Temperar com sal, pimenta, tempero que vocês quiserem. Agora nós vamos fazer bolinhas de 100 gramas. Agora, gente, eu vou usar um modelador de hambúrguer. Ai, gente, que lindo! Então, gente, ficou perfeito, está super aprovado. Eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês o link de onde eu comprei esse produto. Já botei aqui minha panela de ferro aquecer e a hora que eu vou colocar vai ser quando estiver saindo fumaça do fundo da panela, que já começou. É ideal que seja a panela de ferro que mantenha a temperatura, tá? Agora vamos trazer... Quando dourou de um lado, eu virei. Agora eu coloco o queijo. Coloco um pouquinho de água na volta. Agora é só esperar que daqui a pouco o hambúrguer vai estar pronto. Essa água é para criar vapor e o queijo derreter mais rápido. Certo, seria a gente selar o pão, mas eu não vou selar porque o marido gosta do pão meio molhadinho. Então agora eu vou colocar maionese. Essa maionese é uma maionese caseira que eu fiz no vídeo anterior com o mixer, gente. Tomate, alface. O hambúrguer com queijo. E pronto. Então, agora vamos experimentar. Maravilhoso, gente. Muito saboroso. Hambúrguer feito em casa, muito gostoso, hein? Façam, vocês vão amar.